Iago Danadinho. Caralho, pega o celular e começa a gravar. Se prepara, a putaria vai começar. Oi, pega o celular e começa a gravar. Ó, oh, se prepara, a putaria vai começar. Trava na pose. Ela chama no zoom, dá uma pose. Trava na pose. Chama no zoom, vai, vai, vai. Oi, então grava, ela vem com a Ita Lucidez. Eu gosto da tcheca.